Iniciamos com um momento musical, composto pelo trio de alunos finalistas do Conservatório Regional do Baixo Alentejo. Para terminar, vamos assistir a um breve momento musical com os alunos do Conservatório Regional do Baixo Alentejo, com a composição Autumn Leaves, de Joseph Cosma, com arranjo de Jorge Barradas. Agradecer ao Conservatório Regional do Baixo Alentejo, na pessoa do Presidente da Direção Pedagógica, Dr. Jaime Branco, e aos seus alunos, por aceitarem o nosso convite e nos terem brindado com estes momentos. Vamos ouvir.